Oi, minha gente, tudo bem com vocês, meus amores? Beijo no coração de todos vocês. É, minhas amigas, sabe aquele dia que você não tá com coragem pra nada? Que você levanta da cama sem ânimo, né? E sabe que tem que trabalhar, sabe que tem que gravar vídeos, produzir conteúdos e fica se perguntando como que eu vou fazer isso, meu Deus? Pois é, eu hoje. Pressão alta, indisposta. Mas ó, já gravei, mesmo assim, viu? Já gravei, já fiz o almoço. É, já fiz o almoço aqui de casa, tá tudo prontinho ali. Aí eu vim deitar aqui, descansar um pouquinho, dar um oi pra vocês. Dizer que eu amo vocês, dizer que vocês são a minha família querida. Entendeu? Eu tô aqui nesse quartinho aqui, ó. Um quartinho que tem aqui de visita, porque o meu é muito quente, gente. E aqui em Paulo Afonso faz muito calor. Tá muito quente mesmo. Insuportável. Aí meu quarto é mais quente. Eu não coloquei ar ainda lá. Não coloquei. Né? Não tem nem muito tempo que eu tô nessa casa, mas tô pensando em colocar. Porque senão tem quem aguente. Pois é, minha gente. Aí hoje eu meci um pouco com a pressão alta. Mas eu já tomei remédio. Já gravei. Agora eu tô gravando aqui novamente pra vocês aqui, dando um oi. Falar pra vocês que eu amo vocês. Falar pra vocês que vocês estão nas minhas orações todos os dias da minha vida. Eu sou uma pessoa que eu gosto muito de pedir pelo próximo, pedir pela saúde do outro, sabe? Pela felicidade, né? Pela paz na vida de cada um, né? É muito importante isso. Tem pessoas que não ligam muito, não, não tá nem aí pra nada, né? E eu tenho dó dessas pessoas, porque a gente tem que tentar sempre, sempre, sempre praticar coisas boas, fazer coisas boas, fazer o bem para o próximo, né? Ajudar quando se precisa. É, não querer ser santo, melhor que todo mundo, porque isso aí ninguém é. Eu mesma, minha gente, sou coberta de defeitos, né? Mas também tenho minhas qualidades, assim como qualquer outro ser humano. E é isso, né? A gente tem que procurar sempre fazer o bem, eu sempre digo, sem olhar a quem, porque se a gente for pensar, ah, eu não vou fazer isso pra fulano, porque ele não merece, ela não merece. Ah, fulano é falso comigo, cicrano também é falso comigo, fala de mim pelas costas. Ah, eu vou pedir satisfação, não, de jeito nenhum. Eu sempre fui uma pessoa que quando alguém chega pra mim e fala, ô Gessiana, né, como é meu nome, tem muitos que me chamam pelo nome. Depois da internet é que pegou esse apelido muito ligeiro, né? Ô, Gessiana, alguém comentou algo sobre você. Falou mal de você. Mesmo eu sabendo que, eu, que aquilo ali não é verdade, que aquilo ali não é verídico, eu não vou atrás, não, minha gente. Sabe por quê? Porque eu acho que não vale a pena a gente perder o nosso tempo, um minuto dele que seja, um segundo que seja do nosso tempo, pra correr atrás de picuinhas, né? De quem não tem o que fazer, de conversinhas, né? De falação, de quem não sabe nem o que tá dizendo, não sabe nem de quem tá falando, porque muitas vezes as pessoas fazem isso, infelizmente. Fala mal do outro, da outra pessoa, sem saber quem realmente é aquela pessoa. Como é que eu posso falar mal de alguém que eu nem conheço, né? Que eu não tive a oportunidade de conhecer? Como é que eu posso, ficar condenando uma pessoa assim, mesmo que seja o contrário, mesmo que eu conheça, mesmo que eu saiba que a pessoa tem defeitos, mesmo que eu saiba que a pessoa tá errada, eu não tenho o direito de julgar, né? Eu não tenho o direito de julgar ninguém. Então eu acredito que, assim, eu sou uma pessoa que eu procuro viver a minha vida da minha forma, sabe? Sem mexer com ninguém. Agora também que não mexam comigo. É, falei para vocês que eu tenho defeito. Eu disse a vocês, não disse. E não mexam comigo, que me deixam quieto no meu canto, porque o meu dia eu levanto de manhã na minha casa, eu tomo meu banho, eu escovo meu dente, eu tomo meu café, eu gravo meus vídeos, depois eu venho pra cozinha, faço meu almoço, porque eu não, eu gosto de cozinhar, como eu já falei várias vezes aí, gosto de fazer a comida aqui do pessoal aqui de casa. E depois aí eu vou gravar novamente, né? Se eu tiver um tempinho, eu descanso à tarde. Dou uma relaxada, porque ninguém é de ferro, né? É, eu também tenho outros afazeres, porque eu não só tenho vídeo, eu não só tenho almoço,
né? Para fazer, eu também tenho que cuidar da minha saúde, eu tenho que cuidar da saúde da minha família, eu tenho que estar presente se um amigo precisar, se um parente precisar, entendeu? Então eu procuro viver a minha vida da forma melhor possível, entendeu? É, sempre pisando no chão, como se diz, né? Não é nem fazendo tudo certo, porque a gente acaba errando. É pisando no chão, entendeu? Com os pés no chão. Porque se a gente tira os nossos pés do chão, a coisa fica feia. A coisa fica feia. Tem muita gente que faz isso, né? Tira os pés do chão e vive da vida do outro. E eu acho que a gente já tem muita coisa pra fazer dentro de casa, na nossa vida, pra viver da vida do outro. Acho que quem infelizmente, vive dessa forma, é porque, primeiramente, não tem o que fazer, segundo, não quer fazer, né? Porque tem. É, não tem sabedoria nenhuma, né? É uma pessoa... Eu não acredito que seja uma pessoa de Deus. Porque quem deixa de cuidar da sua vida pra estar cuidando da vida do vizinho, da vida do amigo, que se diz amigo, um conhecido, um parente, eu acho que realmente, entendeu? Pra mim é... Eu vou até usar a palavra sem futuro, minha gente. Não sei se vocês concordam comigo, mas pra mim é sem futuro. Certo? Mas é isso, meu povo lindo. Já conversei aqui um pouquinho com vocês, né? Desabafei. Cada dia que passa, eu às vezes tiro momentos como esse pra interagir com vocês, né? E pra que vocês me conheçam. Eu faço questão que vocês me conheçam mais e mais, assim como eu também quero conhecer vocês, né? Apesar de não conhecer assim, né? Fisicamente, tocar, abraçar, beijar, né? É, a gente se conhece de outra forma, que é pela internet, que é pela essa telinha aqui. E mesmo assim existe uma consideração muito grande, mesmo que seja à distância, existe um algo muito forte, um laço muito forte. Eu tenho um laço muito forte, eu quero cada vez, né, como é que eu diz, apertar mais esse laço com meus seguidores, sabe? Deixar uma coisa cada vez mais segura, cada vez mais potente, cada vez mais verdadeiro, cada vez mais com mais amor, sabe? Com vocês. Eu gosto de dividir minha vida com vocês. Não só como personagem, né? Dos meus vídeos, mas principalmente como eu, Gerciana. Chegar aqui, dar um oi pra vocês, falar o que eu penso, falar o que eu gosto, o que eu não gosto. Pra mim é muito importante que vocês saibam, porque vocês fazem parte da minha vida. Tá certo? Então, minha gente, um cheiro bem grande no coração de vocês. Já descansei um pouquinho, já conversei com vocês e já me fez muito bem. Agora eu vou almoçar, né? E depois eu vou gravar. E depois, se der tempo, eu vou descansar um pouquinho, tá bom? Um cheiro bem grande. Que Papai do Céu abençoe cada um. Que entre na casa de cada um de vocês com muitas bênçãos, entendeu? Que não falte forças pra vocês lutarem contra qualquer problema que seja. E não se esqueçam nunca. Nunca, que aqui tem alguém que ama vocês de coração e agradece por cada um dos nossos seguidores, mais ainda, por vocês existirem nas nossas vidas, por vocês fazerem parte de nós. Vocês são muito importantes, minha gente. Um cheiro bem grande da G, do Gui, do Neto pra vocês. Amo vocês.